Quando o tempo trouxer, ou cedo ou tarde, esse sono sem sonhos para me embalar, sobre meu leito de agonia possa ouvido tua asa langue levemente tremular. Nem róis de amigos nem de herdeiros lá estarão para chorar ou desejar o que há de vir, nem virgem de cabelo desgrenhado para sentir dor decorosa ou bem fingir. Sem ter por perto carpidores oficiosos, deixai que a terra me recubra silencioso, que eu não atire à amizade uma só lágrima, que eu não estrague um só momento jubiloso. Contudo, o amor, se o amor em tal momento seus inúteis soluços nobre contivesse, poderia mostrar a sua força última na que ficasse viva ou no que então morresse. Seria doce até ao fim, ó minha psique, ver as tuas feições ainda serenas. Para ti sorriria a própria dor, esquecida de suas idas penas. Mas é vão o desejo, dado que a beleza se retrairá ao esgotar-se o último alento, e o pranto da mulher, que rola a bel prazer, engana em vida, abate no último momento. Eutanásia, poema de Lord Byron. Vale a pena ler. Aproveita e dá uma conferida nesse outro poema. Tenho certeza que você vai gostar. E se acaso você ainda não é inscrito aqui no canal, não perca tempo. Inscreva-se.